Elivaldo, o pré-candidato do PSDB ao governo do estado, o deputado Luciano Nunes, ontem conversou com jovens empresários. Nádia, ele inaugurou um ciclo de conversas com o setor empresarial jovem, presidido ou liderado pela Associação de Jovens Empresários. Foi na sede da Federação das Indústrias em que Luciano Nunes apresentou suas propostas, suas metas relacionadas principalmente para o desenvolvimento econômico. Foi recebido por uma plateia de lideranças deste segmento, jovens empresários, que até bem pouco tempo era dirigido por Landerson Carvalho, que hoje está licenciado em razão de sua candidatura a deputado federal. Luciano Nunes foi o primeiro pré-candidato ao governo a conversar com os jovens empresários. A expectativa da entidade é reunir até o final da campanha, ou pelo menos até aí o início das convenções, pelo menos a boa parte dos candidatos que disputarão o governo do estado no Piauí. Bom, e a gente tem a desistência da pré-candidatura do ex-deputado e ex-vice-governador Osmar Júnior. Não vai mais disputar a eleição esse ano. Olha, Nádia, na verdade ele não anunciou assim oficialmente, convocou a imprensa e tudo mais, mas nós podemos adiantar essa informação. Osmar Júnior, que ensaiou a candidatura para tentar voltar à Câmara Federal, não será candidato. Ontem eu conversei com um possível substituto de Osmar Júnior numa chapinha que está sendo organizada com lideranças da capital. Trata-se do vereador Enzo Samuel, do PCdoB. Primeiro, agradecer a todos e a todas pela lembrança do meu nome para a disputa para uma vaga na Câmara Federal, mas dizer a todo mundo que, por enquanto, tudo é especulação. O nosso candidato à Câmara é o nosso presidente do Diretório Estadual, Osmar Júnior, foi o que foi deliberado nas instâncias partidárias e nós vamos aguardar qualquer decisão posterior. Qualquer decisão futura tem que passar por instância partidária. Eu sou um soldado, como eu sempre disse, né? E qualquer decisão, vamos avaliar, vamos analisar, mas por enquanto o nosso candidato é o deputado federal Osmar Júnior. Aí ele fica fora do processo eleitoral, Olivaldo? Nem um pouco, Nádia. Não? O vereador Enzo Samuel muito comedido, as instâncias não vão ter definido, para candidato ainda é Osmar Júnior. Não será. Bom, Osmar Júnior permanece no processo eleitoral, Nádia. Ele, o partido, o PCdoB, vai apoiar a reeleição do governador Wellington Dias e Osmar Júnior será um dos coordenadores da campanha do governador Wellington Dias. E já está participando das atividades de planejamento, articulações, sobretudo na esfera política, onde ele trata isso com uma desenvoltura muito boa. A exemplo de 2002 e 1998, onde ele foi candidato em situação adversa a vice-governador de Monsanto e depois do próprio Wellington Dias e foi vitorioso nos dois pleitos. Vamos à última de hoje, Olivaldo. Nádia, o Teresina tem recebido muitos presidenciáveis, não é verdade? Pois tem. Hoje, não é verdade? Sim. Pois hoje, Nádia, vai receber não um presidenciável, mas uma chapa presidenciável. Trata-se do PSTU, Nádia. O PSTU, um partido de extrema esquerda, receberá hoje em Teresina a candidata à presidência da República pela sigla, Vera Lúcia. Ela é uma operária e também o candidato, o pré-candidato a vice-presidente, Hertz Dias. A primeira atividade será uma entrevista coletiva às 10h30 lá na sede do partido no centro da cidade. E a atividade pública maior será no final da tarde na Santa Maria da Codipe, onde o PSTU realiza um ato para apresentar os candidatos à presidência e vice-presidência e também no estado do Piauí. Luciane Santos é candidata a governo do estado pela sigla comandada hoje no estado do Piauí por Gervásio Santos.